bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful. Oi gente, tudo bem? Fim de ano chegando e a gente começa a analisar aí as nossas metas, ver as coisas que a gente planejou fazer durante o ano e que a gente conseguiu, coisas que a gente não conseguiu. A gente sempre começa a analisar e a colocar em expectativas coisas para os próximos anos. Então o vídeo de hoje é para falar sobre as metas que a gente conquistou, as metas que a gente não conquistou durante esse ano. E pra, quem sabe, te ajudar aí um pouquinho se você tá um pouco frustrado com aquelas metas que você não conseguiu realizar. Só não esquece de deixar o like nesse vídeo, se inscrever aqui no canal também e ativar o sininho, comentar bastante aqui pra tu sempre receber os conteúdos que eu posto aqui no canal. Algumas pessoas já criaram, já têm esse hábito de todo fim de ano fazer uma lista de metas de coisas para conquistar no próximo ano. A grande maioria dessas coisas são coisas materiais, coisas financeiras. Mas e quando a gente não consegue atingir todos os nossos objetivos? A gente tende a ficar muito frustrado, isso é muito natural, porque quando a gente coloca ali no papel que a gente quer alcançar isso e isso, e a gente não consegue, cara, você fica muito decepcionado consigo mesmo. Você fica pensando, ah, por que eu não corri mais atrás disso? Por que eu não fiz mais isso? Por que eu não fiz mais aquilo? E às vezes, gente, a gente acaba esquecendo as próprias metas que a gente coloca, porque a gente tende a escrever uma lista de metas e às vezes a gente não deixa essa lista visível aos nossos olhos. A gente só escreve, guarda ali e vai olhar ela um ano depois. E isso é muito errado, porque é muito difícil, às vezes, tu lembrar de todas as metas que tu colocou ali no papel. A não ser que sejam uma, duas metas, aí fica mais fácil de tu lembrar. Mas se for uma lista de metas mais extensa, provavelmente não vai lembrar de tudo que tu notou ali. Aí quando tu for olhar, daqui a um ano, você vai ver, poxa, tem coisas aqui que eu não consegui realizar, eu poderia ter feito, mas eu não lembrei que eu tinha colocado isso. Aí você acaba se frustrando, por que que eu não fiz isso? Por que que eu não fiz aquilo? Mas você já parou pra pensar que às vezes a gente consegue realizar muito mais coisas do que as coisas que a gente anotou ali no papel? Às vezes a gente consegue conquistar uma coisa que a gente não tinha se preparado pra conquistar, alguma coisa, nem que seja uma coisa pequena, mas que não tava nos teus planos pra acontecer agora. Aí vai e acontece. Tem tantas coisas assim que acontecem no decorrer do ano da gente. Você pode não dar check ali na sua lista inteira, mas comece também a analisar as coisas que você não imaginava que você ia receber, ou ganhar, ou conquistar neste ano e que tu conquistou. Tem muitas coisas que aconteceram na minha vida no ano de 2018 que não tava ali na minha listinha de metas. Mas também tem algumas coisas que estão ali na minha lista de metas e que até agora eu não consegui realizar. Coisas que eu não vou conseguir mudar, então eu não consegui realizar esse ano. Num ano que se falou tanto de gratidão na internet, porque a gente nunca ouviu falar tanto de gratidão como a gente ouviu falar nesse ano. Vamos começar a olhar para as coisas que a gente conseguiu conquistar, para as coisas que a gente conseguiu realizar. E deixar essas coisas que a gente não conseguiu para o próximo ano, quem sabe. Parar de se torturar, de se martirizar, de ficar pensando por que eu não corri atrás disso, por que eu não fiz isso, por que eu não dei o meu melhor para conseguir isso. Vai ver, tu deu o teu melhor para conseguir isso, sim. Só não era a hora de tu conquistar. Ou vai ver sim que o problema foi com você, que você não se esforçou o suficiente pra conquistar aquilo. Mas tá aí um novo ano batendo na tua porta, tu tem outras mil oportunidades de fazer aquilo acontecer. Então foca na próxima vez, foca um pouquinho mais. Mas ficar se torturando porque você não conseguiu não é a chave. Não é a chave pra você conseguir começar o ano de 2019 com o pé direito. Eu vou fazer sim as minhas metas agora pra 2019. Vou ali olhar na minhas listas. Vou olhar na minha lista de metas de 2018 tudo que eu não consegui conquistar, as coisas que eu ainda quero conquistar. Vou colocar pro próximo ano e vou deixar isso muito visível. Vou deixar isso ali na frente da minha mesa de trabalho pra eu conseguir visualizar tudo que eu preciso, tudo que eu quero fazer
para que chegar no final do ano eu ter aquela sensação de que eu fiz tudo que estava ao meu alcance para chegar onde eu cheguei. Então eu acho que ao invés de tu ficar se torturando, tu ficar se martirizando porque tu não fez isso, porque tu não fez aquilo, para, respira e começa a anotar tudo que tu pode fazer no ano que vem. Coloque metas reais que possam ser alcançadas, porque às vezes assim, se eu colocar, ah, eu quero ficar milionário no ano que vem, mas tu não vai fazer nada para ficar milionário no ano que vem, então não dá. Você só coloque metas que você sabe que você tem possibilidade de correr atrás para conquistá-las. Não ter conquistado todas as suas metas não é o fim do mundo, não é mesmo o fim do mundo. É apenas uma tentativa que não deu certo dentro de milhões de tentativas que tu ainda tem pela frente. Então vai, te esforça, começa do zero de novo, que uma hora vai dar, uma hora vai chegar. E eu torço muito para que essa hora seja esse ano de 2019, que ele seja maravilhoso para nós, que a gente consiga conquistar todas as nossas metas, realizar os nossos sonhos e correr atrás dos nossos objetivos, gente. Eu desejo isso para mim, para vocês, para todo mundo, e eu tenho certeza que se a gente tiver um pouquinho de força de vontade, a gente pode conquistar coisas que a gente jamais imaginou que conquistaria. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, que tenha ajudado vocês de alguma forma. E a gente se vê nos próximos vídeos. Um super beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!